Oh, que tal fazer as honras desta vez? Acho que deu certo. Próxima fase. Interface neural. É muito trabalho pra fazer sozinho. Você consegue? Acho que não, julgando pelo fracasso de hoje. Eu ainda não achei outro emprego. Minha verba ainda... Eu sei. Tudo bem, relaxa, eu me viro. O que são os trocados perto de mudar o mundo, né? Vamos mudar o mundo. Ligação perdida da MJ. Doutor, eu tenho que ir, mas eu volto mais tarde. Não se preocupe, o trabalho estará aqui quando voltar. O que é isso? Que negócio é esse, doutor? Parece um revestimento blindado. Protótipos de defesa? Fascinante, sério. O pessoal da IMA solicitou algumas amostras do meu trabalho. Quem sou eu para privá-los da minha genialidade? Brincadeira. O doutor está desenvolvendo um tipo de sistema avançado de aplicação hipodérmica. Talvez para ajudar na rejeição de implantes? Essa agulha é bem grande. Espera, essa é a balsa? Você tá fazendo trabalhos pra prisão de segurança máxima? De fato, eles solicitaram propostas pra modernizar a rede de segurança. Resolvi tentar. O contrato é lucrativo e é um desafio estimulante. Método interessante de reforço estrutural. De um jeito triste e doentio, o atentado à prefeitura pode ter um lado bom. A popularidade do Norman está despencando. O povo já começou a perceber. Seu querido prefeito só liga para si mesmo. Às vezes, só uma tragédia pode acordar as pessoas para a verdade. Finalmente vão ver um monstro que elas mesmas elegeram. O doutor é obcecado demais pelo Norman. Oi, desculpa não ter atendido. O jantar ainda tá de pé? Jantar? Ah, tá. Eu liguei por outra coisa, mas... a gente conversa no jantar. Ainda tá de pé, eu ia na sua casa cozinhar. É mesmo?
Bom, eu gosto de me arriscar. Eu ainda tô na rua, mas passo pra comprar umas coisas e te aviso quando chegar em casa. Tá bom, até mais. Beleza, jantar na MJ, expectativas baixas. Vai ser difícil estragar isso. Acho que vou fazer uns serviços até ela ligar. Olá. Eu sei, eu sou uma babaca. Bom, eu comprei um monte de coisas no mercado. Quero ver o que você vai inventar. Tô indo pra aí. Prepare-se pra se impressionar.
Peter! Você nem vai acreditar nisso. Sabe aquele endereço que você me deu? Eu fui lá. Ah, MJ. Eu sei, mas espera. O que é isso? Me escuta. Este é o endereço que o Pete achou. Os homens estão todos armados. Que lugar é esse? Aquele escritório. Pode ser que tenha algo que ligue isso ao Lee. Tenho que ir até lá. Hã? O que foi isso? Que idiota não consegue guardar as coisas? Aposto que foi o Happy. Quase atirei num rato. O Martin Lee vai mesmo pagar o chefe? Vai. Nós construímos essa fera de guerra pro Lee. E o Lee financiou o empreendimento. O chefe quer falar com você, vem aqui. Tenho que entrar naquele escritório. Ele vai ficar. O que o chefe vai fazer com o dinheiro desse trampo pro Lee? O que eles estão montando? Isso tudo é pro Lee? Pode cobrar. A grana vai direto. Pode cobrar. Ei, me ouviu? Só a moto. O chefe está procurando. Espera! O que o chefe vai fazer com o dinheiro desse trampo? O que eles estão montando? Isso tudo é pro Lee? Pode cobrar. A grana vai direto pra pode cobrar. Você já provou? Tô ouvindo coisas. O chefe ainda está aprimorando aí. Espera! O que o chefe vai fazer com o dinheiro? O que eles estão montando? Isso tudo é pro Lee? Pode cobrar. A grana vai direto pra pode cobrar. Você já provou? Sou amor. O chefe ainda está aprimorando a receita. Cara, dá uma mesa. Eu ouvi alguma coisa. Com calma. Que veículo precisa de pneus tão grandes? Cadê? Eu jurava que tinha deixado aqui. Aí, alguém viu uma chave canhão 316? Ei, ouvi alguma coisa. Espera! Cadê? Eu jurava que tinha deixado aqui. Aí, alguém viu uma chave canhão 316? Ei, ouvi alguma coisa. Tô ouvindo outra. Quando compramos outra serra reciprocante? Cidade de Santa Rita. O que foi isso? Ei, alguém buscou mais cerveja? O que é isso? Algum tipo de equipamento militar. O escritório deve ficar à direita. Tenho que tomar cuidado para passar aqui. Aqueles barris parecem importantes. Alchemax. O que tem aqui?
Chefe, por favor. O Lee não vai perceber. Tombstone. Tem razão, Rick. Não vai perceber? Porque isso não vai estar lá. Que inferno! Eu disse que vou arrumar! Você, cara de pau, Rick. Vamos ver se quebra. Mas que decepção. E agora eu preciso de outro soldador. Não posso voltar agora. Tenho que entrar naquele escritório. Anda, vai. Tá tudo bem? Plantas. Um VBTP. É isso que eles estão fazendo pro Lee. Mas por que ele precisa de um veículo blindado? Deve ter mais alguma coisa aqui. Aqui. Rastreadores por GPS. Pra que o Tombstone tá usando isso? Certo, garotos. Hora de ir. Peguem os apetrechos no meu escritório. Hora de ir. Olha, eu queria que você não fizesse mais isso, mas já que você vai de qualquer jeito, toma. Leva isso aqui na próxima. Legal. Valeu. Você sabe que o Tombstone é louco e praticamente invencível, né? Todo mundo tem fraquezas. A minha é... O que você tá cozinhando agora? Que cheiro bom. Curry de frango. É só ferver em fogo baixo. Nada de bolinhos, né? Você nunca vai esquecer essa história, né? Não. A grande catástrofe dos bolinhos. Nem acredito que evacuaram o prédio inteiro. Pois é, no meio do inverno, seus vizinhos odiavam. É, eles ficaram bem felizes quando terminamos. É. Então, vamos ver o que tinha no escritório do Lee. Bom, o Lee tem algum problema com o Norman Osborn. É, mas por quê? Eu não sei ainda. Mas parece que o próximo plano envolve o bafo do diabo, seja lá o que for. É. Vou investigar. Andei pensando. O que acha de uma dupla? Você quer ser minha assistente? Tipo uma Spider-Girl? Spider-Woman? Não. Woman. Assistente não. Sua parceira. Ah. De novo, não! Não! É o seu sisteminha de crimes. Acho que invadiram uma casa. Charlie Standish. Já ouvi falar. Ah! O diretor da Oscorp! Espera. Você não acha que isso tem a ver com o Lee, né? Desculpa por sair correndo. Você... deixam suas roupas no chão da cozinha? Onde é que eu... Deixa no sofá mesmo. Te vejo depois? Tá.
Oi, sou eu. Esse Kirby tá ótimo. Então, o que sabemos sobre o Charles Standish? Vejamos. Diretor financeiro da Oscorp, solteiro. Famoso por sua coleção de arte. E se ele é dono da cobertura daquele prédio, ele deve ser super rico. Se o Lee estiver atrás dele, deve ter relação com o Bafo do Diabo. Eu vou olhar o arquivo todo. Me avisa se achar alguma coisa. Eu acho que o Lee pode estar planejando algo ainda pior que a prefeitura. Então, nós somos parceiros agora? Porque eu sinto que somos. Parceiros? Parece bom. Tá bom. Até mais, parceiro. Parece que a polícia precisa de ajuda. Provavelmente tem mais deles lá dentro. Vocês ficam aqui. Alguém estava com pressa. Spider-Man! Se feriu. Eu tô bem.
Mas você tem que achar o Sr. Standish rápido. Aqueles caras mascarados sequestraram ele e o forçaram a subir. Ele mora na cobertura. Tá bom, espera aí. Preciso já! Que bom que você tá aqui. Eu não acho meu carro. Eu jurava que tinha parado nesse andar. Vocês trabalham aqui também? Esse prédio leva muito a sério o estacionamento. Pelo esforço. Elevador não vai rolar, eles sabem que eu tô aqui. Mas talvez dê pra subir pelo vão do elevador. Deve dar pra chegar até a cobertura por aqui. Se eu chegar mais perto... Beleza. Quase lá. Melhor ficar fora da luz.
Prédio alto. Bombas de fogo? Sério? Nada, mano. O Stand está ali. Pronto. E agora? Coloca a sua senha. Ele parece nervoso. Acho melhor eu acabar com ele. Ele parece nervoso. Acho melhor eu acabar com ele. Thank you.
Tá bom, liberado. Espero que o Standish esteja bem. Vamos tentar de novo. Agora tá seguro. O que eles queriam? Só históricos financeiros. Sobre Bafo do Diabo? Como você sabe disso? Por que eles querem isso? Eu nem sei o que é. O Sr. Osborne já injeta dinheiro nisso há anos, mas ele mantém o projeto em segredo. Eu sou o único que tem registros dele. Não mais. Parece que eles copiaram alguns relatórios para um servidor seguro. Informações de pagamento a um Dr. Isaac Delaney? Quem é ele? Sinceramente, eu não sei. Abaixo! Vai, vai, vai! Caramba, leva todo! Segura! Quase peguei ele! Eita, caí mais devagar! Peguei! Você tá bem? Tô, acho que sim. Que bom, que bom. Olha, pra um posto de elevador aqui é bem legal. Oi, Yuri. Você tá bem? Tô. Mas não tirei muita coisa do Standish antes dos caras da Sable chegarem e me mandarem sair. Por que será? Eu sinto que eles só querem que ele fique quieto. Porque ele sabe sobre o Bafo do Diabo. É. Seja lá o que for isso aí. Tô tentando descobrir. Acho que tem uma pista. Uma pista? Parece um policial falando. Você quis dizer... Agente Spider. Ah, Yuri? Foi justo.
aconteceu com o Standish? Ele tá bem. Ai, que bom. E os demônios? Eles queriam um nome. Você tem caneta? Tenho. Fala. Dr. Isaac Delaney. Tá. Quem é? Qual é a dele? Eu queria que você me dissesse. Deixa comigo. Me dá um segundo. Ah, antes que eu esqueça, você deixou o rastreador do Tombstone na minha casa. Eu vou deixar no laboratório do Dr. Octavius. Depois te conto o que achei do Delaney. Mensagem do doutor. Desculpe ligar tão tarde. Minha cabeça está cheia de ideias. Estamos pensando pequeno, Peter. Por que substituir membros perdidos por simulacros se podemos aprimorá-los? Pessoas que perderam um braço certamente o querem de volta. Mas podemos dar a elas algo melhor. O corpo humano não precisa ser a nossa meta. Podemos ir muito além dele. Só alguns pensamentos que me ocorreram. O doutor está dando 110% de si. Espero que ele não fique esgotado. Mas se você pedir com jeitinho... Recebi uma denúncia de uma caixa de aparência suspeita em um terraço em Hell's Kitchen. Eu poderia chamar o esquadrão de bombas, mas e se for só um projeto de ciências de uma criança? Tá, tô sabendo. Cortes no orçamento, blá, blá, blá. E... Você poderia, por favor, dar uma olhada? Tá aí a palavra mágica. Espero que seja um projeto de ciências de alguém. E nossa, que saudade daquele tempo. Os projetos de escola eram bem mais fáceis do que os projetos da vida real. Já que eu tô aqui, podia examinar o transmissor que a MJ achou. Posso usar a engenharia reversa para rastrear as remessas do Tombstone.
Isso deve servir. Hora de fazer um teste. Ok. É só seguir o sinal. Ele deve levar até o que o Tombstone estiver movendo. Tombstone. Esse cara é a dor de cabeça mora. Pele impermeável, mas zero ética é igual a problemas. Espero que tenha um desmanche e seja pior das atividades dele. Ali, aquele caminhão. Fazendo um passeio de domingo? Ah, merda! É o Spider-Man! Chamem reforços! Eu vou te arrebentar! Caramba, a gangue toda veio. A gangue já era. Vamos ver o que tem no caminhão. Recipientes de produtos químicos. Mas estão limpos. Parece que vieram da usina da Alchemax no Harlem. Mas o que tinha dentro? E esse som indica o fim da nossa rodada. Vou passar na Alchemax quando puder para descobrir o que tinha nos tonéis. O Tombstone está armando alguma coisa. Provavelmente ilegal. Certamente perigosa.